Paz do Senhor! Nesta noite histórica para a família de Emiliano Ferreira da Costa e também dos homenageados com a placa comemorativa do centenário de Emiliano Ferreira da Costa. E, claro, da cruzada evangelística do Ministério Canaã da Assembleia de Deus no Brasil, na pessoa do nosso querido pastor Jessé Góes Ferreira, claro, né? Nesta noite de 10 de junho de 2017. Portanto, veremos agora um pouco das imagens que falam da história de 100 anos da Assembleia de Deus aqui no estado do Ceará, mostrando os principais locais aonde este pioneiro Emiliano esteve fazendo a obra de Deus, tanto na Fazenda Lagoinha, quanto no sítio Santana, e também mostrando, além dos nossos homenageados, personagens que marcaram a história das Assembleias de Deus aqui no estado do Ceará, mais precisamente na cidade do Itapajé. Queremos agradecer a presença de todos os familiares destes personagens e darmos, não é, no final desta programação, deste vídeo, uma salva de palmas para o trabalho realizado por estes grandes pioneiros. Portanto, fica aqui a nossa, o nosso momento inicial da nossa programação e vamos ouvir, né, após as imagens, o pastor Jessé Góes falando de sua impressão sobre os locais aonde a Assembleia de Deus no estado do Ceará teve a sua história iniciada em 1914. Do Evangelho do Brasil, da Assembleia de Deus do Brasil, esteve aqui batizando, pregando, Jesus batizando com o Espírito Santo, coisa extraordinária. Pela forma que vocês estão a me filmar, é que eu estou descendo, né, um barranco. Aqui está a igrejinha, primeira igreja que houve o maior mover de Deus nesse lugar. E esta casa, que era um engenho velho, e que aqui o nosso irmão Vicente Salles Bastos aceitou a Jesus como Salvador e se tornou o primeiro pastor da Assembleia de Deus do estado do Ceará. É emocionante, a gente sente e revive a história, porque segundo meu avô, quando eles começavam a orar aqui, inclusive segunda-feira, eu estive com o pastor Raimundo Freire de Alencar, que foi dirigido espiritualmente pelo meu avô, e ele disse que participava de vigílias aqui, os assentos eram latas vazias com tábuas em cima das latas, e quando meu avô lia um salmo da Bíblia, o fogo acendia. Isso aqui, a glória de Deus se manifestava nesse lugar. Olha, arrepia a gente, é uma coisa muito forte. Só quem conhece a história pode sentir o que nós estamos sentindo agora. É muito emocionante. Eu estou muito emocionado. Qual a emoção que o senhor tem de estar num ambiente mais histórico do estado do Ceará para o movimento pentecostal, que vai fazer 100 anos em 2014. É verdade, irmão Carlos Castro, meus irmãos aqui presentes, pastor Zezinho, pastor presidente da Assembleia de Deus em Itapajé. Enquanto você falava, eu vou fazer aqui uma recapitulação. Quinta-feira que vem, completar-se-á 98 anos que Gunavingra esteve nesse local,
batizando o primeiro crente pentecostal do estado do Ceará. Talvez o 20º ou 30º no Brasil, né? E aqui, como explicou o pastor Zezinho, e o senhor acabou de explicar, estamos a uns 30 metros da casa, foi feita aqui uma base, como nós chamamos hoje de um açude, de uma parede, para se sustentar a água subiu, né? Essa água que corre há mais de um século. Só a história da Assembleia de Deus retrata e relata isso. E nunca secou. Nunca secou. E aqui foi batizado. Irmãos, é emocionante. Eu acho que, não sei se o pastor Zezinho sabe, ou se o senhor, Mão Carlos, que é historiador, sabe, se meu avô não esteve aqui também. Sim, quem sim, da minha sim. família não foi batizado aqui? Ele foi batizado aqui no 33. Pronto. 1933. Olha que coisa, meu avô. Foi batizado aqui em 1933. O início entre estas pedras. Dentro destes bananais, destas árvores, fruteiras, coqueiros tão altos. Meu Deus do céu. E parece que o dia hoje, 20 de dezembro de 2012, o sol está parecido como o sol do dia 27 de dezembro de 1914. É muito emocionante, nós estamos aqui às 13 horas e 55 minutos. Irmãos, é algo simplesmente sobrenatural.